Mais um ano chegou ao fim e o Colégio Objetivo Pinda realizou reuniões de pais e mestres para encerrar o quarto semestre de 2014. Os professores discutiram com os pais a situação das crianças e jovens, e quem teve algum problema de nota foi encaminhado para a recuperação. É bom para esclarecer, né, todas como que ele se comportou devido o ano todo e pegar as notas finais, e no caso dele que ficou de recuperação, para ele se dedicar o máximo possível para poder passar de ano. Eu acho muito importante a reunião, porque a gente sabe, né, como é que ele foi o ano todo, como é que ele se saiu, pontua o que é preciso, a melhoria, o que precisa melhorar, né? E a gente, nas reuniões, são muito importantes, porque a gente fala, pontua, fala com a, se precisar, eu vou falar com a diretora, com a coordenadora agora, com a professora. As reuniões aconteceram para os alunos do Ensino Fundamental 1 e 2 e Ensino Médio. Houve também uma reunião com os alunos do Ensino Infantil. O Colégio Objetivo Pinda visa a interação pai, aluno e escola para o desenvolvimento pleno do aluno. É importante que os pais venham, porque nós conseguimos passar para eles toda a experiência que nós tivemos com essas crianças durante o ano, né? Os alunos muitas vezes precisam estudar um pouquinho mais, às vezes precisam ter mais atenção com o material, e é nessa hora que a gente consegue fazer esse contato com o pai e explicar um pouco disso para ele. A educação, ela não é feita só pela escola, a educação é feita também pelos pais. Então os pais necessariamente eles têm que acompanhar todo o processo de ensino-aprendizagem dos seus filhos para facilitar também o trabalho da escola, né? E facilitando o trabalho da escola, facilita a vida dos seus filhos. Então é essencial que venham. A escola faz a reunião todo bimestre. Esse sendo o quarto bimestre, é mais importante ainda que os pais estejam presentes, principalmente os pais daqueles alunos que apresentam uma certa dificuldade ainda e que não conseguiram alcançar as notas necessárias. Então, é necessária a presença dos pais na reunião, é extremamente necessário. A participação dos pais é fundamental na vida escolar do seu aluno, porque a parceria família-escola é de fundamental importância, ainda mais nesse quarto bimestre, que é o momento que a gente passa para os pais um feedback de tudo que foi feito durante o ano. E aí a mãe pode estar por dentro do processo do seu filho para poder acompanhá-lo melhor e ver tudo, todo o seu desenvolvimento durante o ano, cognitivo e motor e tudo o que ele fez durante o ano. Para a criança também tem uma importância fundamental na parte de valorização do seu trabalho, dela se sentir importante na vida da família, saber que a família participa da vida dela, e até os alunos, que o pai tem essa ideia que foi reunião é para quem tem dificuldade, não é não, é para todos os alunos, todos merecem esse retorno do que ele fez durante o ano, do como foi a sua vida escolar, até para ser valorizado e criar uma meta do que precisa ser melhorado e do que precisa ser valorizado naquele momento. As matrículas 2015 ainda estão abertas. Traga seu filho para fazer parte do time Objetivo Pinda, que fica localizado na Avenida Antônio Cosi, número 97A, no bairro do Lessa. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 12 3644 3636.